Fala aí, rapaziada do YouTube, tudo bom com vocês? Meu nome é John Conan e bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje, eu vou apresentar para vocês minhas bolinhas pula-pula. Então vamos lá? Tô aqui, ó. Ó, nesse copo. Olha o tanto. Olha o tanto que eu tenho. Essa é a bola ninja. Essa é a bola cristais verde. Essa bola é a acolorado. Essa bola é verde. Essa bola é preto com glitter grande. Branco. Essa bola se chama ovo de codorna. Não é ovo de codorna, gente. É parecida. Esse daqui eu chamo de quadrado acolorado. Quer dizer, formas acolorada. Esse aqui eu chamo de rainbow, que é arco-íris em inglês. Esse aqui eu chamo de roxo, roxo, roxo um pouco branco. Esse aqui eu chamo de roxo branquelado. E esse aqui é de rosa coloridas. Então, esses são aqui as bolinhas que eu tenho. Não tem mais nada nesse. Mas eu vou colecionar mais. Tá, gente? Então. Tchau.